Sócrates, você acordou? Quanto tempo você passou? Japa, nós conseguimos? Bem, Sócrates, os tempos mudaram. Há muito tempo atrás, uma guerra foi travada. Humanos versus ricotas. E tudo poderia ter acabado naquele dia. Mas tudo só piorou. Haverá reviravoltas? Quais são os seus planos? Me conte onde está a Ricota Rainha. E a chegada de um aliado pode mudar tudo. Eu sou uma Ricota rebelde. Eu não sou como as outras. Eu tenho informações. Eu vim em paz. Em breve, nos cinemas... Ricotas Assassinas 2.